Quem ainda acha piada a este tipo de merdas? Ou como um está coordenado? Pois é. Hoje em dia vivemos num mundo onde a tecnologia envolve tão depressa que eu já nem sei o que é que hei de fazer com a porra da minha vida. Vocês ainda lembram dos tempos de 2000? Onde cartões de 1 giga, os micro SDs de 1 giga, eram quase caros, mocatano. Sim, e hoje em dia já temos cartões de 128 GB. E alguém me explica para que é que um gajo quer aquele giga todo. Eu pelo menos tenho um 32 GB no meu telemóvel. Sim. Eu tenho que arranjar o maior. Mas importância não é... Prontos, hoje não estamos aqui para falar de cartões SD nem nada desse tipo de merdas. Hoje estamos a falar de uma coisa que parece que é tipo o segundo cancro da humanidade. Já não basta a pessoa ser estúpida. Neste caso, as pessoas têm estúpidas. Tem de tentar falar nisso noutra altura qualquer. E agora temos que armar com umas cenas que chamavas Virtual Idols. E aqui é uma Virtual Idol, perguntam a vocês. Boa questão. Para quem já esteja na internet já há quase há tanto tempo quanto eu, já sabe mais ou menos o que é isto. De certeza, se eu der aqui o nome, muitos de vocês se calhar associam. Outros se calhar não. Por exemplo, Kizuna Ai. Vocês de certeza sabem quem é a rapariga. Alguns não. Isto é um bom exemplo de uma VRTuber. VTuber. Eles têm ali uma designação meio estranha. Que é basicamente isso. Tecnicamente é o... Aqui é um bom exemplo. É o mesmo que agora chegar aqui a agarrar Natsumi Mimiko. Toda a gente sabe que ela é tipo uma virtual singer. E começar a metê-la a fazer vídeos do YouTube. Outros tipos de vídeos. Também há isso. É uma merda assim parecida. Apesar de ser uma coisa diferente, né? Porque ela é só uma voz, mas ela tem design. E não sei como é que a gaja faz concertos ao vivo. Uma coisa que até curtia de ver. Sei que é com hologramas e cenas assim meio estranhas. Mas isto não tem nada a ver com isto. Tem um... Pronto, é disso que é o mesmo. Criámos uma espécie de 3D waifu em que a única designação que a gaja tem é fazer vídeos. Sejam eles vídeos no Steam, na stream, Twitch, desculpem, para o YouTube, ou o melhor tudo, agarrar e fizeram o mesmo para si para e torná-la uma espécie de uma camgirl. Sim, é ridículo. Eu ainda se calhar achava a piada ao primeiro tópico. Agarrar nisto e fazer vídeos com isto. Agora, agarrar e começar a fazer vídeos porcos com esta merda é um bocado parvo. Naquele as pessoas sabem que existe uma pessoa que traz desta merda. Isto é uma espécie de pronto, assim, uma espécie de máscara. De pessoas que têm, que sofrem problemas de ansiedade ou que sejam feios com o catano. Tipo eu. Vocês veem aqui a minha cara, não veem aqui eu a agarrar. Não sei. Pronto, não vem aqui eu fazer vídeos com o Solid Snake aqui na frente da vossa câmara, pois não. Era fixe. Mas eu... Lá vai o santo com os porcos. Nem um bocadinho. Voltei. Pronto, é como estou a dizer. Vocês não vêm eu fazer isso. Podia, mas não. Porque, pois já, andar a fazer stop motion vídeos cansaça mais. Pois já é difícil. Eu pois já não bem algo. Eu gastava o porco. Eu já arranjo aquilo. E o que é que eu estava a perder? O que é que eu perdi? Pronto, vocês não me veem fazer isso. Podia estar a fazer com um cosplay tenho aqui. Mas não. Isso fica a reservar para outro tipo de situações. Pronto. Mas pediu. Eu agora podia agarrar em mim e a Amazon comprava um fato Batman. E começava a fazer streams de jogos do Batman. Alguém curtia de certeza.
Eu por acaso curtia. Porque a ideia é minha e eu fazia isso. Agora. Epá. Vamos a ter um bocado de consciência na cabeça, pá. Isso é parvo. Mas era fixe. Era homem que agora chegar aqui e dizer que conheço um gajo que faz. Por exemplo. É o mesmo que eu gosto de dizer, conheço um gajo que faz vídeos no Twitch sobre os jogos do Doom. É ele a jogar vestido de um gajo. E ia dar piada. Não, porque o gajo literalmente não fala. E vocês não venham com tanques. Ah, mas ele num jogo mais recente ele fala. Ele fala em flashbacks, ele não fala em geral. Ele tem uma cara agora, que ele sempre teve uma. Mas ainda continua o mesmo. O que me chateia mais nestes VTubers, assim por dizer, vou-lhe chamar isso, de agora de momento, é que elas, em termos de design, são todas diferentes umas às outras. Até aí, não se questiona. O que eu questiono é literalmente que elas interagem todas como se fossem o mesmo tipo de merda. São berrinhas, não metem piada nenhuma, há quem goste, e tecnicamente elas a única coisa que fazem é falar japonês só. Que isto, para nós, não é nada. Olhas para aquilo e dizes, mas o que é que a gente está a falar em japonês? Aquilo, de certeza, que não foi pensado em nós. Se calhar até é, porque tem legendas, mas a mim não me interessam as legendas. Se há pessoas capazes de fazer isto, porque é que não há um gajo com uma cabeça decente que possa fazer uma merda destas e fazer pelo menos em inglês? Nem que seja para o troll. Não, em vez disso temos gajas assim em borrinhas com o Catan a fazerem vídeos. Aquilo é só o gajo está ali sentado na cadeira, está aquilo a jogar e está se calhar um gajo a fazer aquilo por ele. Ou se calhar o gajo está a jogar também. Também podia fazer o mesmo. Apenas é que eu tenho um pelo penso, né? O que é uma valente merda. Ah, muito bom isto. Pronto, é mais ou menos isto. É... O que não falta aí é isso de merdas. O F dá com o pau, mas que peça um tópico, agem todas como se fosse o mesmo. E depois vem com aquela tanga, ah, mas a personagem tem uma backstory e não sei o quê. Ah bem, mas ela interage como está ali no backstory e está a dizer que a gaja é inteligente. Não, está a agir como se fosse uma burra. Eu também sou burro e podia fazer o mesmo. Só que a minha vantagem é isto. A minha vantagem é esta. É que eu se fosse com a água, se calhar consegui fazer um trabalho melhor com os outros todos, porque ela também é burra. Uma vantagem em cima deles todos. Epá, e podia fazer o mesmo agora com outro tipo de merdas. Agora podia arranjar um cosplay qualquer de uma gaja e fazer o mesmo. Yeah. Vinha para aqui vestido de Sakura e começava a jogar os jogos todos antigos. Sabe aquela agora o problema? Não perceber nada do que estava ali e de certeza que ninguém vinha vir um travesca só mesmo está ali pelo troll. Que é pela mesma vez. Mas o gajo está vestido wave para aqui. Para o troll. O objetivo dessa merda do meu ponto de vista é para ser troll. Não estou ali porque me apetece. Estou ali só mesmo para efeitos cómicos. Vocês não gostarem, é outro assunto. Mas certeza que há gente que se calhar partiu com o carreiro. Vou ver quem é aquele gajo ali vestido de wife. É pá, que parvo. Bem, não vou ver porque o gajo está se calhar a jogar alguma coisa que se calhar é da personagem em si. Olha, conheço a personagem. Estou a ver o que é que o gajo quer fazer. Agora este tipo de merdas não. O que é que elas fazem? Estou ali a fazer merdas, não sei o quê. E depois vem com aquela tanga toda. Ah, a gaja tem uma backstory muito fixe. E depois foi preciso nem sequer estar a atingir como fosse a personagem. Como está ali no backstory dela. É, a personagem isto e isto assado. E a gaja está a agir como se fossem as outras todas. É pá, foda-se. Nós, é assim. Temos criatividade para muita merda. Mas depois me parece que a maior parte destes gajos não faz. Está ali. Ah, o outro é assim. Também tem que ter assim. É pá. E outra coisa é que parece que é só a única coisa que aquilo puxa é para gente no Japão. Epá, foda-se então. Também quero ter uma 3D. Também quero ter uma 3D VTuber, mas que a gaja fala inglês. Eu para gás que nisso, mas a única coisa que a gaja faz é vídeos para adultos. Que é parvo. Para já nem é sequer um carro parvo, é só tipo estúpido. Ah, admito que está a cara, até que não fizesse. Ou então que metesse uma máscara em cima do vizinho, como algumas vós fazem, como vejo ali no Pornhub. Sim. Acho que sim, pelo menos há umas quantas que tentam não mostrar a cara. E fazem, eu também fazia isso, desce, mas não posso. Epá, pronto, é como estou a dizer. Já vai muito longo e isto já está...
uma coisa que não faz grande porra de sentido, porque é como estou a dizer, elas parecem que agem todas no mesmo estilo. Logo vêm dizer, ah, mas eu conheço uma que a gaja tem interessante. O que é que ela faz? Ela joga. E é parecida com as outras todas. Ah, como assim? Em termos de personalidade. Ah, um bocado. Já não é piada nenhuma. Já não tem interesse. Porque se é para agirem todas umas com as outras, nem sequer vale a pena um gajo agarrar e vir. Aquilo é um pôr japoneses, que aquilo é pega o disco e toca ao mesmo. Em certas situações, que eu também conheço umas em que aquelas personagens que aquilo foda-se. Conseguem ser melhor que algumas na vida real. Mas depois é tipo daquelas que é tipo o género. Em que parece que aquilo anda ali uma roda de hamster em vez de um cérebro. Sim, mas também sei conhecer também que há grandes wifes aí. E também sei conhecer que aquilo, algumas no público em geral, que aquilo também não tem nada na cabeça. Eu, para valer que me vierem insultar a minha wife, eu tenho uma coisa a dizer. Eu tenho um sabre de luz aqui, não tenho medo de usar. Mas antes disso, vamos beber um cafezinho, hein? Pode ser? E pronto, é assim. O vídeo está a ficar muito longo e é como te digo. A única coisa que elas têm de jeito para elas é que aquilo, se calhar no Japão, os gajos gramam com aquilo bem. Só que eu não. Porque vêm-me dizer, ah, ela é assim, assim, assado, e depois vai um gajo, vai a ver, mas a gaja não me parece mais diferente que uma gaja qualquer. O único nome que só conheço é tipo a Kizuna Ai, é tipo a mais famosa delas, ou a mais conhecida. E a gaja é estúpida, mais piada. E depois temos aquele que ouvi de início, que é que ele foi apanhado de um Twitch, também em Japão, também em japonês. É, mas assim. Agora não tenho mais nada para fazer, tenho que beber um cafezinho que eu tenho aqui, que estamos a fazer espécie. E não tenho mais nada aqui para dizer. É assim. Eu hei de tentar trazer mais qualquer coisa. Isto lembrei-me por conta que hoje na cozinha estava a ter um bate de mim próprio em relação a isto. Porque é como vos digo, eu podia fazer o mesmo para aqui. Podia vir vestido Batman e fazer vídeos a jogar, pronto, a trilogia de Arkham. Se calhar alguns curtinhos, alguns que olham para esta criança, olham para este man-child vestido de Batman e jogar jogos de Batman, e para alguns que dizem, é que engraçado. Pois, olha, boa temática. Agora, se é para vir para aqui, armar-me em criancinha de 5 anos, vestido de nerd, pá, também não. Posso dizer que não desconheço uma, mas a gaja consegue ter um bocado mais de cabeça que as outras e não interagem assim tanto. Até à próxima.